Então, o meu sonho... Não. Eu nunca fiz, né, botar o hélio na boca pra voz ficar fina. E eu simplesmente não acredito que isso acontece de verdade. Acho que as pessoas estão pedindo, tipo, é. Só que, tipo assim, eu não tenho como fingir uma voz fina porque eu tô rouca de cantar. É, a gente acabou de chegar do show do tributo ao Linkin Park que teve ali na feira. A gente passou e comprou um desses aqui. Aí a gente tava comprando, o cara até falou assim: olha, tem esse aqui por tantos euros que eu vou dar pra vocês, que tem mais gás hélio, né? Vocês não querem botar a voz? E a gente é assim. Aí é tipo assim, eu tenho que pagar. Eu tenho que levar pro meu pulmão. Tem que engolir. Engole. Não é pra tragar e saltar, né, cigarro? Vai. Ai, tô ansiosa. Mas não vai me fazer mal? Testando. Ai, meu Deus. Eu lavo muito rápido. Não, tem que ser de novo. Tem que ser bastante. É, fazendo muito e não. Eu não se acredito. Ai, meu Deus. Eu tô emocionada. Eu fico parecendo uns Minions. Mas passa rápido. Faz tu. Eu não sei como é que fica a minha voz. Ela já está derrubando o cenário. Mas passa rápido, percebam. A minha voz já está voltando ao normal. Ai, é muito legal de fazer. Ba, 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 ba. Ba. Fica tipo um veludo. Tu sente tipo veludo. Não. Oi. Vem cá. A Sayonara me chamou pra dizer que a gente comprou um potão de condicionador achando que era shampoo. A gente e eu. Porque ela não tava comigo nessa hora. Hoje eu resolvi fazer um vídeo diferente para o canal. Eu não sei se eu vou conseguir falar porque a Zainara tá cantando no banheiro. O vídeo que eu fiz semana passada. Não, ele tá fazendo de novo. Eu juro por Deus. Todo sábado. A gente já tomou nosso café da manhã lá no Nata e agora a gente tá indo. A gente ia no mercado comprar o que tá faltando pra semana, mas aí o Júnior falou de uma feirinha de atividades que tem ali, falou que vende óculos vintage, câmeras vintage, e agora a gente tá indo lá porque a gente é assim. E a gente nunca conheceu, né? E todo mundo fala que essa feirinha é muito legal. E como a gente somos garotas vintage, né? A gente quer ir lá e dar uma olhadinha. E vamos levar vocês com a gente. E aí, como foi essa experiência na feirinha de antiguidades?
por um lado foi muito, muito bom, mas por outro foi muito ruim, porque eu não comprei nada. E tem muitas câmeras legais. Louças. É muita louça bonita. Gente, aquelas coisas que você... Lembra de casa de vó? E as louças branquinhas com desenhos, com dourados. Foi muito legal. Eu queria ter comprado alguma coisa, mas... Aí elas, depois de serem antigas, vão no shopping fazer um rolê mais atual. Ser modernas. A gente vai almoçar agora no shopping e comprar coisas que estão faltando do mercado. Porque a gente já trocou de mercado 3 vezes, só porque a gente ficou batendo perna. Sim, mas a feirinha de antiguidades é muito legal. Em breve vou voltar pra comprar... Nem que seja uma xícara. Nem que seja uma xícarazinha bonitinha pra deixar em casa. Tinha uma mesinha. Quero dizer que tinha uma mesinha de centro muito bonita. Quase. Era de mármore. Mármore e as perninhas de madeira verde. Quase que a gente pegou, porque tava 30 euros. Tava muito barato. Mas ficou pra próxima. Quem sabe? A gente veio no shopping. Era só pra comprar queijo e presunto. Mas a gente comprou roupa. Um óculos de sol. Até pra sair nada, não foi coisa minha. E agora a gente tá aproveitando o sol com muito, muito vento, muito, muito frio. Comprou roupa e perfume, tá? Pra tudo. Ah, a gente comprou perfume também. A gente tá aproveitando o sol, que tá ventando muito. A gente tá esperando o Bolt que tá chegando. Qual é a placa? Mais tarde não tem mais. Talvez também. Talvez também. Talvez também. Vou pra casa descansar? Será que eu não vou querer ficar lá descansando até amanhã? É vídeo.
lavada. Pela quantidade de peça que você pediu. Importante.